São exatamente 3 horas da manhã desta quinta-feira e nós estamos aqui na BR-316, onde aconteceu um acidente de trânsito envolvendo um policial militar que estava vindo da cidade de São Mateus até a cidade de Bacabal. Olha só nas imagens aqui, ele estava neste veículo e acabou se chocando contra a traseira deste caminhão aqui que vocês estão vendo nas imagens. Nesse momento, a polícia militar também está presente no local e também o SAMU para levar a vítima para o hospital para os atendimentos médicos. Olha só, eu vou aqui chegar mais perto aqui do veículo. Olha só a gravidade que acabou, né? Olha, acontecendo. Olha só o estado do veículo que ficou. Ele que veio já por volta já das 3 horas, 2h40 da manhã, vindo de São Mateus, estava trabalhando, estava de serviço, quando veio para cá, para a cidade de Bacabal, e acabou se chocando contra a traseira do caminhão. Olha só os detalhes aqui, o para-brisa acabou saindo, olha só. Saiu arrastando do quebra-mola ali, que vocês estão vendo nas imagens, até esse ponto aqui, que vocês estão vendo, do quebra-mola ali nas proximidades, como vocês estão vendo ali a placa, até este ponto aqui. Olha só como ficou o estado do veículo à frente, que vocês estão vendo aí alguns pertences. Então vamos ver que ele nasceu novamente. Olha só como vocês estão vendo aqui, olha. Ó, os airbags, foi acionado o veículo novo. Olha só, os airbags foi acionado, muita destruição aqui, ó. Para-brisa do carro, como vocês estão vendo aí nas imagens do meu cinegrafista Eric de Souza. E nesse momento, olha só, a ambulância do SAMU já está aqui para levar a vítima, né, o policial militar, que estava vindo da cidade de São Mateus, estava trabalhando, estava de serviço, para a cidade de Bacabal, que ele é natural daqui, para os procedimentos médicos no hospital. Dá para perceber que ele está ainda, ele está consciente, ele estava conversando com os policiais, ele está agora nesse momento dentro da ambulância para verificar como é que está a saúde dele, como está para fazer os outros procedimentos lá no hospital aqui da cidade. Conversar agora aqui, ainda aqui presente aqui no local ainda do acidente, eu vou conversar aqui com o motorista. Como foi que aconteceu? Você só sentiu a pancada? Como foi que tudo aconteceu? Não, eu tava vindo com os colegas na frente, a gente andando 3. Aí quando chegou o próximo quebra-mola, eu só senti a pancada, né? Pensei até que tinha sido o pneu que tinha estourado. Aí como o rodoar não acionou, eu digo, não é pneu não. Aí eu postei para ver, aí eu vi piscando atrás aí, eu vim ver, já tava só o carro agarrado mesmo. Você imaginou o pior, né? Uma pancada, assim, só o estouro, tipo um pneu estourando. Essa foi a... A gente não sente, né, uma pancada não. Eu sei. Só a zoada mesmo. Só o barulho. Só o barulho, isso. E já imaginou o pior, porque para ver um carro sendo arrastado dali, isso, né? Quando eu olhei, eu fiquei logo até, só liguei pros companheiros aí. Aí passou logo outro caminhoneiro aí, encostou, os meninos também. A gente fica preocupado, né? Agora, senhor, foi muita sorte dele, né? Pelo batido, ele estava vindo de São Mateus até para cá, um policial militar que estava de serviço, deve ser o cansaço, né? Olha só a destruição e ele nasceu de novo. É, com certeza. Porque às vezes a noite, o sono, né? Toma a gente, a gente não percebe. Principalmente perto de casa. Aquela correria para chegar e... É assim mesmo, acontece.